Olá, vamos aos destaques do Honda Policial, do portal TV Web RCA Araraquara, desta quarta-feira 12 de fevereiro. O ônibus é assaltado por dupla no Jardim Europa. Dois indivíduos, fingindo ser passageiros, entraram no coletivo e ameaçaram o motorista com uma faca, ele foi obrigado a entregar cerca de R$ 250,00 em dinheiro. Esse foi o segundo roubo a ônibus dessa semana. Homem descumpre medida protetiva e ameaça ex-mulher no Jardim Vale Verde. Acusado de 59 anos, foi preso depois de ir até a casa da vítima com uma faca na cintura e ameaçá-la de morte. Polícia Militar captura dois procurados da Justiça durante a Operação em Boa Esperança do Sul. Um rapaz de 21 anos e uma mulher de 36, que estavam foragidos, foram presos no Jardim Primavera. Polícia Militar localiza dois carros furtados. Um Voyage que pertence a uma seguradora foi encontrado intacto na área rural de Américo. Já um Gol foi localizado no Day sem a bateria e as rodas. Confira essas e outras notícias policiais em instantes no portal RCA Araraquara. Até lá!